videira. Mesmo que não haja flores no jardim, até mesmo que a figueira não floresça, nem chova na terra, nem a erva cresça, há um Deus no céu olhando para mim. Posso é ficar calado, estando feliz ou mesmo atribulado, ainda louvarei seu nome mesmo assim. Eu louvarei ao Senhor na alegria ou na dor, cantarei. Graça e paz lhes sejam multiplicadas. Que Deus te abençoe e te guarde e faça resplandecer o seu rosto sobre ti e te dê a paz. Mais uma vez estamos juntos, amados ouvintes, amados irmãos, nesta programação semanal que Deus nos tem concedido para apresentar a vocês sempre uma página do grande amor de Deus para conosco. São muitas páginas recheadas de graça, de bondade e de compaixão de Deus. E em cada reflexão para a vida, nós estamos apresentando uma página do grande amor de Deus para conosco. E a minha Bíblia está aberta nesta oportunidade, no livro de Atos, capítulo 26 e verso 19, aonde mais precisamente Paulo está ali diante do rei Agripa, naquele embate terrível que Paulo enfrentou diante do rei Agripa. E Agripa disse a Paulo: permite-se-te que te defendas. Então Paulo, estendendo a mão em sua defesa, começou a responder ao rei Agripa. E ele contou ao rei Agripa a visão que Deus o deu no caminho de Damasco, porque você sabe que Paulo, no caminho de Damasco, perdeu a sua visão natural, mas ganhou uma outra visão. Você já imaginou perder as suas vistas, a sua visão natural, mas ganhar uma outra superior a esta? E foi o que aconteceu com o apóstolo São Paulo. E ele contou para o rei Agripa que lá no caminho de Damasco ele havia perdido a sua visão natural, ele ficou cego, caiu do cavalo cego, sem poder ver, porque até então ele era um perseguidor, mas dali em diante ele passou a ser um perseguido. E no versículo 19 do capítulo 26 do livro de Atos, Paulo disse ao rei Agripa: pelo que, ó rei Agripa, eu não fui desobediente à visão celestial. Amado irmão, amada irmã,
existem muitas oportunidades que lhe surgem, que nos surgem, que surgem para todos os seres humanos, principalmente de 7 em 7 anos. É? Você sabe, a própria ciência declara isso, que de 7 em 7 anos o ser humano tem oportunidades para mais, para menos. Há um ciclo que envolve o ser humano e esse ciclo ele se encerra de 7 em 7 anos e inicia outro ciclo de 7 em 7 anos. Eu não vou entrar nesse assunto. E Paulo encerrou um ciclo de perseguidor e entrou em outro ciclo de perseguido. E esse ciclo foi o que levou a ele ser o apóstolo São Paulo, o apóstolo aos gentios, o homem que teve até cidades com o nome dele. É, e então ele disse, ó rei Agripa, eu não fui desobediente à visão celestial. Eu não parei, mas eu segui adiante. Eu prossegui, né? Eu segui adiante e a visão celestial me levou ao estado em que estou hoje, sendo julgado por ti, né? Sendo condenado por ti, mas com a certeza de minha salvação. Paulo estava convicto, Paulo estava certo e Paulo estava seguindo adiante com o seu chamado. Irmão, você não foi chamado para servir a Deus somente 1 ano, 2 anos, alguns meses e depois já voltar para as velhas práticas do mundo. Não, você foi chamado para velejar, velejar, seguir adiante, ser obediente à visão celestial. A sua visão natural foi encerrada quando a visão celestial adentrou-se a você. Você passou a não ter mais esta visão humana de coisinhas baratas e passageiras dessa vida. Você passou a ter uma outra visão, um outro campo de visão que lhe deu o ânimo, que lhe dá o ânimo de velejar, velejar, seguir adiante. E eu me recordo daquele pequeno poema do meu livro de escola, quando eu era um garotinho aqui em cima da estrada. Muitos de vocês, homens e mulheres da minha idade, recordam disso. Aquele poema dizia: veleje, veleje, veleje sempre. Quando a rainha da Espanha cedeu a Cristóvão Colombo os navios, porque em seu coração ele teve uma visão que o mundo era redondo e dificilmente ele teria uma maneira pela qual pudesse provar isso. Ele não tinha nada a ver com isso, mas ele era um homem de visão. Cristóvão Colombo foi até a rainha da Espanha e falou com ela: olha, você me consegue alguns navios? Eu quero fazer uma expedição. E nessa expedição eu não sei o que vai me acontecer, mas eu tenho uma visão, eu quero descobrir algumas coisas neste mundo. Embora o mundo não sendo redondo, como a própria Bíblia diz, mas Cristóvão Colombo pensava que era redondo, e ele foi com aqueles navios. E ele creu naquela visão. E quando foi dado um navio com um punhado de prisioneiros covardes, que eram seus membros de igreja, um punhado de empecilhos ali no navio. E aqueles seus prisioneiros covardes, eles, um grupo que estava desencorajado, e tentou também lhe desencorajar a não seguir em direção à visão que ele havia tido. Só mais um pouquinho e nós sairemos do mundo. Uma serpente surgirá no fundo do mar e se enrolará nesses pequenos navios e os pulará e os puxará para o fundo. Diziam
aqueles prisioneiros covardes dentro do navio. Cristóvão Colombo ali, com aquela visão de que ele iria conseguir descobrir novos horizontes, novas terras, ele virou para aqueles prisioneiros covardes e ele disse: veleje, veleje, veleje sempre. Não olhe para o que está dizendo esses prisioneiros covardes, que não têm uma visão de longo alcance, mas ele disse: veleje. E o profeta de Deus disse: Deus nos dê homens assim na igreja. Não me importa o que o mundo científico diga, não me importa o que o mundo denominacional diga, eu tomo Deus em sua palavra e velejo até atravessar aquela barreira. E vocês sabem que Cristóvão Colombo, ele descobriu Américas, ele descobriu terras, ele descobriu tantas etnias de pessoas, porque ele não deu ouvido aos prisioneiros covardes. Quando ele ouvia alguém dizendo contra a sua visão, ele ia lá no comandante do navio e dizia: simplesmente vá adiante, simplesmente siga adiante, veleje. E o que nós mais precisamos nesses últimos dias, amigos ouvintes, é não darmos ouvido aos que nos desencorajam a conquistar, a chegar ao ápice da visão que Deus nos deu. Deus deu a Paulo uma visão e ele disse: eu não fui desobediente à visão celestial, eu segui, eu velejei. E quando Deus dá uma visão para um homem, diz o profeta, quando Deus dá uma visão para uma mulher, para um homem, e ele confia naquela visão, se segura naquela visão, ele veleja, ele segue adiante, ele prossegue dia após dia. Ainda que tenhamos que viver um dia de cada vez, não podemos vislumbrar o dia de amanhã, uma esperança nova, mas você vive o hoje esperando que amanhã o Senhor te guiará e te guardará. E certamente Ele o fará se você viver bem o hoje. Mas veleje, siga adiante com esta fé, com esta visão que Deus te tem dado, com esta visão que Deus te tem concedido, esta visão de longo alcance, esta visão que lhe faz ver o invisível. Talvez a sua mãe, o seu pai, o seu patrão, os seus parentes digam: o que você está vendo aí nessa igreja? Essa igreja é tão pequena. Eu me lembro daquele moço que o profeta conta, que ele veio no tabernáculo, se batizou ali e ficou firme ali. E os seus parentes disseram: por que você não escolheu uma igreja maior para você ser crente? Você escolheu esse povo simples, essa escória aí da esquina da rua? Por que você não escolheu uma igreja maior? Disseram os seus pais, os seus parentes. O moço, em outras palavras, respondeu: eu vi a luz ali. O profeta, contando essa história, ele diz que foi porque o moço tinha visto a luz, era ali no tabernáculo. E se você viu a luz no tabernáculo, na igreja, na mensagem do profeta, digo eu, se você viu essa luz, você não quer saber se é uma igrejinha de 20, 30, 50, 200 membros. O que você quer saber é se você viu a luz ali. E se você viu a luz nessa mensagem, ainda que às vezes pareça obscuro, você não consegue ver muito longe, mas se você viu a luz nela,
ela te conduzirá um dia de cada vez, um passo de cada vez, até você chegar no destino do qual você foi predestinado. E qual é o destino que você foi predestinado? A Santa Jerusalém, a glória eterna que está preparada para aqueles que velejam, velejam e velejam sempre. Deus não nos chamou para tomar uma ceia e a outra não, tomar uma ceia e outra não, vir em um culto e outro não. Deus te chamou para servi-lo todo dia em espírito e em verdade. Deus não nos chamou para sermos prisioneiros covardes, que olha somente para os obstáculos, mas Deus nos chamou para olhar o invisível e vermos o que está reservado para nós. E quando você olha para o invisível e pela fé você vê o que está reservado para você, você só tem desejo de velejar, de avançar, de seguir adiante, apesar das oposições. Se alguma vez houve um tempo em que a igreja necessita atravessar aquela linha que faz separação entre a fé e a incredulidade, esse é o tempo. E que Deus te ajude nesta hora, meu irmão, minha irmã, a velejar. Ainda que suas forças sejam apenas para até as 18 horas, vá com toda essa força que você tem, e depois das 18, Deus te dará força para ir até a meia-noite. E depois da meia-noite, Deus te dará força para ir até o amanhecer. Mas Ele te dará força se você for até o último de suas forças. Ele te dará força para seguir adiante quando suas forças se acabarem. E eu, em nome de Jesus, declaro força para você. Declaro ânimo para você, declaro coragem para você avançar um pouco mais, velejar um pouco mais e logo avistar o prêmio, em nome do Senhor Jesus Cristo. Amém, Senhor. Amém. Remando estou, pelo tempo vou, na viagem no revolto e bravo mar a navegar. Depois do mar está o meu lar, ao porto vou chegar. Veleje, veleje, não me deixa naufragar, comigo vai. As ondas vêm me assombrar, mas Deus socorro traz. Veleje, veleje, ao porto irá
além do mar, no céu está meu lar de gozo e paz. Na vida